Catherine, por que tem que dificultar tudo? Eu estou dificultando tudo. Pois pra mim, eu estou carregando todo o peso por aqui enquanto você cuida do próprio umbigo. Como é que é? Eu tenho toda essa pressão em cima de mim. Só o que você faz por alguém é pra você mesmo, não é isso? Deixa eu te falar uma coisinha. Você não sabe nada sobre pressão. Cala a boca! Eu tô cheio de você! Você é uma mulher grosseira, ingrata e egoísta! Eu não sou egoísta! Como tem coragem de me dizer isso? Você vive implicando comigo e com tudo o que eu faço! Se você não pode dar o respeito que mereço, olha pra mim! Então por que continuarmos casados? Eu quero me separar! Se quer se separar, por mim tá tudo bem! Você acha mesmo que não tem mais volta? Eu não tenho motivo pra voltar. Caleb, a obra do Senhor nos mudou. A nós dois. O Senhor? Está dando crédito a Deus? Por que isso o incomoda? Sempre acreditou em Deus? Se existe um Deus por aí, ele não se interessa por mim nem por meus problemas. Quero que faça uma coisa por mim. O quê? Quero que vocês adiem o divórcio por 40 dias. Sabe o que significa essa aliança aí? Que estou casado. É, mas também que você fez um pacto pra vida toda. É difícil demonstrar amor quando não se tem motivação. Viva um dia de cada vez. Sim, senhor. Eu te amo, filho. Eu também. Pai, eu ajudo as pessoas. Sou uma pessoa boa. Pra você. Mas Deus não julga pelos seus padrões. Ele usa os dele. Isso aqui? Há quanto tempo, Sam? Eu só descobri ontem. Em que dia você está? 43. Mas só tem 40. Quem diz que eu tenho que parar? If we say goodbye. O desafio do amor para sua mãe.